A história do corpo seco é uma lenda contada através dos tempos pelos antigos, uma lenda cheia de mistérios, onde ninguém ao certo sabe o que é de fato o tão temido corpo seco. Era uma vez um casal de idosos que morava em uma fazenda com seu filho mais velho, que por sinal era o mais velho entre os três. Os demais resolveram tentar a vida em outros lugares, porém nunca esquecendo de suas raízes e sempre voltavam para visitar os seus pais e o irmão mais velho, que por sinal tinha escolhido ficar morando na fazenda. O filho mais velho sempre foi um garoto meio do mato, como dizem por aí.